Um androide toma o controle da Enterprise e a leva a um planeta desconhecido, onde o Capitão Kirk tem a chance de encontrar seu velho algoz em I Mud, episódio de Jornada nas Estrelas que vamos revisitar agora. Bem, vamos lá falar de Mud, Eu confesso para você que eu gosto bastante desse episódio, acho um episódio bem divertido, bem interessante, bem curioso. E claro, marca aí na história de Jornada nas Estrelas a primeira tentativa de uma espécie de continuação direta. Né? A gente sabe que é, nos anos 60 era absolutamente inviável fazer uma série de televisão em que houvesse serialização das histórias, né, em que você tivesse continuações muito, é, muito diretas entre um episódio e outro, mas você podia fazer isso por meio de personagens e temas recorrentes. E aí nós temos é, nesse, nesse episódio, sem contar, claro, o duplo de Menagerie, nós temos aí a volta de um velho algoz do Capitão Kirk, Harry Mudd, interpretado por Roger C. Carmel. A verdade é que a atuação do Carmel no, no primeiro episódio que ele fez, Mud's Women, foi tão é, entusiasmante, o pessoal da, tanto da NBC quanto da produção gostou tanto, que pareceu ser meio que uma, uma coisa óbvia trazer ele de volta para a segunda temporada. Mas havia um certo desafio em fazer isso, porque tanto o roteirista responsável pela criação do Harry Murth, que era o Stephen Kendall, quanto uh, o próprio ator Roger C. Carmel. É, estavam mais ocupados aí, né, no, Ao longo dessa segunda temporada Ambos estavam empregados Em séries regulares O Roger C. Carmel fazia uma, uma comédia Uma sitcom na época O, o Steven Candle também estava Empregado como roteirista E estava muito difícil reunir os dois Então assim Aproveitaram ali a janela Que encontraram e o Gene Roddenberry falou para o Steven Kendall: já, ó, toca o pau nisso aí, escreve logo esse roteiro para a gente poder filmar e conseguir também a agenda com o, o, o Carmel. E é interessante porque a história originalmente foi bolada, é, ela remete a, um, a uma, uma premissa, daquelas de uma linha que o Gene Roddenberry colocou na, na proposta original para a Jornada nas Estrelas lá em 1964. E aí, ela foi um pouquinho melhorada num bate-bola ali entre o Rodenberry e o Gene Elkun. E aí, entregaram na mão do, do Steven Kendall e falou: bom, faz aí a, o outline, né? o, o plot, o enredo todo da história, o argumento, e aí depois faz o roteiro em seguida. E o Rodenberry, mesmo vendo alguns problemas no no, no argumento, falou: não, pula para roteiro logo, porque a gente precisa desse roteiro para a gente conseguir ajustar as agendas aí e fazer o episódio. E claro que normalmente esses erros se reverberam, né? Quando você não conserta uma coisa lá atrás, lá na frente ela se torna um problema ainda maior, mais difícil. Então a verdade é que o roteiro que chegou do Steven Kendall tinha, como era rotineiro para episódios de Star Trek, tinha vários problemas. Tinha problemas é, de ser muito complicado. Tinha muitos personagens. Não era só o Norman, aquele, aquele robô. É aquele Android, né, que leva a Enterprise, mas tinha outros personagens que vinham a bordo da Enterprise. Não estava muito claro como eles iam chegar no planeta do Mante e também demoravam muito tempo para chegar ao planeta do Mante. Ele entrava lá pelo fim do segundo ato e assim você vai fazer um episódio sobre o Mante, que o Mante é, é, é o principal foco e ele chega só na metade do episódio. Não dava certo. Então havia muito trabalho pela frente, e como você também já deve ter reparado aqui ao longo da nossa série. É, a, o Gene Okun tinha que reescrever praticamente tudo que chegava lá para ele, ou ele ou a DC Fontana é, tinham que fazer esse trabalho de reescrita. E naturalmente estava todo mundo ocupado para poder dar o tratamento adequado a esse roteiro. E aí apareceu uma figura absolutamente fundamental na história da série clássica e de certa maneira da franquia de Jornada nas Estrelas, que é o jovem roteirista, então jovem roteirista, David Gerrold. É, ele tinha acabado de fazer é, o roteiro dele é, The Trouble with Tribbles, né? O episódio dos Pingos que é famosíssimo e muito querido pelos fãs. E é o próximo, é o próximo episódio que a gente vai revisitar. E, e o dinheiro com tinha adorado o roteiro dele, achou incrível o talento dele para escrever. Ele então tinha vinte e poucos anos, era o primeiro trabalho dele como profissional. e e o Gene falou, pô, esse cara tem um senso muito bom, não só ali dos nossos personagens, mas tem um senso muito bom de comédia. E falou pro David Gerald, ó, oh, tá todo mundo ocupado aqui, você não pode dar um tapa, dar uma reescrita nesse nesse roteiro do Mud. E o David Gerald, claro, é, gostava da série, era o primeiro trabalho dele, jovem, com essa oportunidade, falou, não, daqui, daqui que eu faço e fez e não se sentiu à vontade nem para pedir crédito, porque ele achava que era injusto com o Steven Kendall, que bem ou mal criou o personagem do Mud, que era o foco principal da história, e é o que sustentava aí toda a história, mas claro, fez adições super importantes ao roteiro e que dão um charme especial e uma graça especial para esse roteiro, né? Então a ideia, por exemplo, das 500 estelas é... veio do <laughs> veio do David Gerald. E é, e é claro que é, é, um, é um dos charmes desse episódio um episódio que tem uma trama ali de ficção científica mas que, que cai muito mais para o humor né é, é, é a veia aí do Dinelcon com cada vez mais se mostrando é, presente o fato de que o humor passa a ser um elemento importante de jornada nas estrelas e ocasionalmente, até preponderante, como é o caso desse episódio. É, pode se dizer que é a primeira comédia, digamos assim, comédia realmente de jornada nas estrelas, mas sem perder a seriedade. O título do episódio tem a sua historinha própria, né? Ele é inspirado aí por duas duas fontes. É, uma é I Robot, né? Eu Robô, a famosa antologia de contos de robôs do Isaac Asimov. Publicada em 1950, e outra que se especula é A Claudius, que é sobre o Imperador Cláudio, é um, um romance escrito por Robert Grace em 1934, que falava do Imperador Romano Cláudio. E aí as duas referências parecem se encaixar, né? não só o aspecto dos androides, e aí entra aí o robô, como o aspecto do Mudge, como o grande imperador aí desse planeta. É, que tem ligação com, com iCloudius. Então, essas são as duas referências para o nome do episódio. E é um episódio que usa bastante a tripulação toda, né? Quer dizer, todos os tripulantes são levados para o planeta do Mandy, com uma exceção importante, o George Takei. George Takei não faz parte desse núcleo, ele, ele não estava muito presente nesse episódio, embora ele apareça no episódio. E é. Praticamente o último que ele vai fazer até o final da segunda temporada. Ele volta lá em Return to Tomorrow, quase já no fim é, da segunda temporada. Ele, na verdade, pediu uma licença para os produtores para gravar um filme. Ele foi convidado para fazer um filme e falou: Olha, posso não aparecer de tal episódio a tal episódio? E, claro, Gene Roddenberry acomodou esse pedido e o George Takei ficou de fora. Então o Tchekov, que já estava ganhando espaço naturalmente, ganhou um terreno ainda mais fértil para ganhar mais espaço com essa ausência do George Takei, ele faz o último episódio aí nessa sequência. Agora só vai voltar lá para o mais perto do final da segunda temporada. É, obviamente que o, o grande a grande atração desse episódio era o Roger C. Carmel que tinha dado todo um charme especial para o personagem do Harry Mudd. e aí volta com essa volta ainda mais charmoso, né? Porque o episódio é mais bem humorado, e isso às vezes mascara um pouco a vilania né, do Harry Mudge. Mas é evidente que era um vilão. Tem gente que se incomoda com a releitura dele em Enterprise como um assassino e tal. Mas vamos combinar. <laughs> no primeiro encontro dele com o Capitão Kirk, ele estava basicamente tocando um negócio de prostituição né, e drogas. E agora, nesse episódio, ele, ele praticamente é, rouba. quer roubar uma nave estelar. E abandonar sua tripulação num, num, num planeta deserto. Então, assim, não é, ele não é bonzinho, ele é engraçado. Ele tem aquele jeito de trapaceiro que é engraçado, que é divertido e que funciona bem. Né? E ainda mais nos anos 60, em que você não podia fazer coisas dramáticas assim muito pesadas, mas é, ele é divertido. E é tão divertido que o pessoal adorou o episódio. A receptividade ao episódio foi tão grande que o Walter Koenig chegou a dizer que a NBC cogitou a criação de um spin-off baseado no Harry Mudd. Lá naquela época eles falaram: poxa, será que não dá para fazer um spin-off é, do Harry Mudd? E consultaram o Gene Rodenberry. Rodenberry falou: ah, não vai dar tempo, sei que provavelmente escanteou a ideia. É, muito provavelmente, eu imagino, é porque ela, o personagem era do Steven Kendall e não dele. Né? então criava aí uma certa coisa de você é, teria que trazer o Steven Kendall ou teria que pagar o Steven Kendall e isso assim, é uma coisa é, mais complicada do ponto de vista de, de, de negócios, né e aí, acho que isso deve ter esfriado um pouco o interesse do Gene Roddenberry, porque ele não tinha problema, veja bem, ele não tinha problema com spin-offs de Star Trek, como nós vamos ver ainda no, no final dessa, dessa segunda temporada. Mas ele não, de alguma maneira, não se animou, ou pelo menos fez que não se animou, ou não foi atrás. Para fazer acontecer essa possibilidade aí de um spin-off com o Harry Mudge. É interessante que mais de 50 anos depois essa discussão tenha voltado à tona, né? com a volta do Harry Mudge em Discovery. Agora ele vai, ele aparece num, num curta-metragem, num short tracks. E houve até um certo rumor de que talvez ele pudesse ganhar uma série spin-off. Isso por enquanto não está nos planos, mas mostra que o personagem realmente tem, tem um apelo e funcionou bem, tanto na sua leitura antiga é, do Roger C. Carmel, quanto na leitura nova de Discovery com Rain Wilson. E assim, um episódio super divertido e com seus desafios de produção também. Quando o pessoal estava planejando o episódio, já sacou que ia ser é, um episódio desafiador basicamente por conta dos múltiplos robôs iguais, né? Dos androides iguais. Então a primeira, o primeiro jeito de resolver isso, mais simples, foi buscar gêmeas e gêmeos né, que pudessem é, que fossem atores e que pudessem atuar. Isso resolveu parte do problema, mas ainda havia alguns desafios quando apareceu mais de dois é, androides iguais. E aí você tinha que usar trucagens de câmera, trucagens que já tinham sido usadas em Jornada nas Estrelas, mas que eram sempre desafiadoras, porque exigiam que você acertasse lá no estúdio de filmagem, só depois que você revelasse o filme você ia descobrir que deu certo ou não. Então, por exemplo, expor metade do filme para mostrar um android, e depois expor, ao voltar o filme, botar ele de novo na, na, na câmera e expor a outra metade, para filmar o Android do outro lado. É assim, por exemplo, que é feita a cena em que as três estrelas estão cercando o Harry Mudd. E obviamente que isso é um, é um desafio, porque você faz essa exposição de metade depois metade e você não sabe se deu certo até até revelar o filme e poder poder ver como é que ficou a cena na verdade. Mas eles erraram muito pouco, tiveram que repetir muito pouco. É uma um, um, um tributo aí ao bom trabalho mais uma vez do diretor Mark Daniels. Que é chamado novamente como o, o, um dos principais diretores, aí, o, um dos titulares da segunda temporada. E já nesse episódio teve sete dias, porque eles já previam que ia ter uma certa demora por conta desses desafios. Ele entregou o episódio no prazo e entregou o episódio também praticamente dentro do orçamento, que era uma coisa rara. Então, esse foi um grande, um grande ganhador. Não é um episódio ambicioso, mas é um grande ganhador da segunda temporada de Star Trek.